Olha só o cabelinho prendeu. Fez a caixinha fechar. Eu nunca tinha visto isso. Ela fez. Ele podia deixar nas canecas, né? A caixinha. Essa caixinha? Negócio. Olha só que lindinho que ficou. Parece uma caixinha de lembrancinha, só pra ficar mais fechadinho. Esse chocolate é muito gostoso, viu? Eu já comprei ele duas vezes. Ele é bem barato. E é bem. O chocolate é bem forte, bem amargo. E fica ótimo pra fazer bolo de chocolate, pra fazer recheio. Bela vai fazer o recheio do bolo de chocolate, coloquei na geladeira. É o de laranja e o de chocolate já. Agora eu vou lavar só essas louças aqui. Está aqui criando uma arte de uma caneca. Isso ali vai ser a arte. É uma caneca de comemoração de 2 anos de casados. Aí essa caneca vai ser diferente. Ela vai ter um... Como é o nome, hein?
Também. QR Code. QR Code. Quando tiver pronto, eu mostro pra você. A mulher falar QR Code. QR Code, né? É. Quando tiver pronto, a gente volta pra mostrar. Mais mudanças, pequenas mudanças que fazem diferença, né? Ó, Zéias colocou meus cremes ali. Aqui ficaram os sapatos que eram na cozinha, né? Agora ficaram aqui, ó. Aqui trocou a cama de lugar. Tô a cama pra cá. Tem que arrumar isso aqui. A parte dos cadernos agora ficou aqui. Também tem que arrumar. Tem bagunça aqui. Lá no quarto dos meninos também tá fazendo umas coisinhas. É, eu fiz bolo agora de manhã, já fiz um arroz com linguiça pro almoço. É, Berta fazendo as canecas. Só é uma caneca pra entregar hoje, a outra é pro dia 24. Mas ele já fez logo pra imprimir na mesma folha. Quando tiver pronto, eu mostro aqui nesse vlog ainda. Olha só, essa caneca aqui, ela tem um QR Code que a gente mostrou no começo do vlog. Ela tá pronta agora. Eu vou mostrar como é que funciona. Aqui é o QR Code. Aí que tá o celular. Eu vou usar do Isaías. Aí no Google tem essa opção aqui, ó. Mas tem aplicativo, se você não tiver essa opção do seu celular. Tem um aplicativozinho que é só pra leitura de código de barra. Mas como é que eu já tenho, eu só coloco aqui em cima, ó. Ó, coloco aqui em cima do meu QR Code. E ele vai, ó, eu coloco perto aqui. Ó, peraí. Pronto, olha só, apertei aqui, ó. Aparece o link do QR Code que eu criei. E vai direto pro vídeo que a cliente mandou. E a caneca, ela é uma caneca decorada, ó. Com as fotos do casal, da família. E aqui no cantinho tem o presente surpresa, que é o QR Code. O dia hoje foi todo nublado. Olha só, agora já são mais de 5 horas da tarde, quase 6 horas. E ainda tá tempo assim, ó. Foi o dia todo fechado, não fez sol. A gente vai agora deixar a caneca. E quando eu chegar, eu finalizo o vlog. Cheguei em casa, já é de noite já. Esperem que eu vou aparecer aqui. Tô fazendo aqui com a Belinha. A Belinha tá aqui, ó. Luiz dormiu. E a gente, Pretinha tá aqui querendo comer. Né, Pretinha? E a gente tá fazendo aqui cachorro quente. É, eu tô fazendo as verduras. A salsicha já tá aqui. Eu ia fazer um vlog separado. Só que meu celular tá muito cheio a memória. Então não ia dar pra gravar tudo. Aí eu prefiro mostrar um pouquinho nesse vlog mesmo. Já já eu finalizo. Eu vou terminar aqui, ó. Aqui no canal tem um vídeo ensinando a fazer esse molho
e de salsicha, tá bom? Eu vou deixar aqui nos cards pra você assistir quando esse aqui terminar, tá? Agora eu vou finalizar aqui essa salsicha e quando tiver tudo pronto eu volto. Voltei pra finalizar o vlog. Tá bem escuro, tá mais escuro. Já jantamos, o Luiz tá dormindo. Tá assim. A cama tá pra eu arrumar, a Bel tá aqui, ó. Quero tirar a blusa que tá quente. E a gente já jantou. Foi muito bom. Foi, Bel? Ó, você compra duas pizzas, dá R$50. A gente vai no mercantil, compra R$50 de coisa. Me sujei toda. Dá pra comprar tanta coisa. Então pense bem antes de você comprar um lanche. Se não é melhor você ir no mercantil, comprar o material e fazer em casa. A gente faz assim e dá muito certo. Tipo assim, a gente comprou salsicha, verdura, suco, pão. E tudo sobra pra comer outra vez. Então a gente prefere fazer em casa, né, do que comprar o lanche, porque sai mais caro. Tá vendo a sapateira como ficou legal? Eu tenho que arrumar ali, tirar aquelas coisas. Mas a sapateira ficou assim, ó. A impressora tá lá em cima, a gente não tá usando ainda, tá usando a dos irmãos. Por quê? Porque a nossa é nova, né? Não foi ligada ainda. E a dos irmãos tem que ficar usando, porque senão a tinta seca, né? Porque ela já estava em uso. Aí até os irmãos precisarem da deles, a gente vai ficar usando a dos irmãos. E quando os irmãos precisarem, a gente devolve e começa a usar a nossa, como Deus é bom, né? Ainda não gravamos o vídeo, porque eu quero gravar com o Isaías, ele explicando como foi, como é. Porque às vezes eu não sei falar as coisas e ele sabe falar melhor do que eu. Então tô esperando por ele. E ele tá assim, aproveitando esses dias que tá em casa, né? E ele não para, fazendo uma coisa, fazendo outra. Ele arrumou o quarto. Aí ele arrumou o quarto dos meninos. Não vou mostrar porque tá escuro. Mas ele mudou lá o quarto dos meninos, o cantinho da Bela. Botou ventilador na parede. Quando for amanhã, no próximo vlog, que eu vou gravar amanhã, aí eu compartilho com você, tá bom? Mostro pra você como é que ficou o quarto dos meninos. O nosso quarto ficou assim, ó. Sapateira ali em cima. Aqui do outro lado ficaram as bíblias. E a cama ficou assim. E nós estamos aqui. Alegrados, graças a Deus. Fiquei boa da gripe. Glória a Deus. O Luiz tá dormindo, como eu falei, né? Vou agora finalizar o vlog. Já vou editar aqui mesmo, pra postar no canal já já. Então não esquece de deixar o joinha, que é muito importante deixar o joinha, pra o YouTube saber que você tá gostando e mandar o vlog pra você sempre e sempre, tá bom? Então deixa o joinha, não esquece. Se inscreve no canal se tá aqui, mas ainda não se inscreveu pra fazer parte da família. É só apertar aqui embaixo, ó, inscreva-se. Você já vai estar fazendo parte da nossa família. Estamos aí na meta, rumo a 20K. Ajuda a gente, convida outras pessoas. Manda o link do nosso canal pra sua família, no grupo da família, no grupo da igreja. Segue o nosso Instagram também, pra ficar mais pertinho da gente. E a gente se vê no próximo vlog. Palavra-chave vai ser... Bota aí também na tela o código do Kawaii pra as pessoas também visitar. Ah, se você não baixou ainda o Kawaii, vou botar aqui o código do Kawaii. Vou deixar aqui embaixo o link pra você ganhar um dinheirinho assistindo o vídeo lá no Kawaii. Você baixa... Bota o nosso código, né, que você já ganha R$1. Baixa aí o Kawaii, já começa a assistir os vídeos, coloca o nosso código. Assim que você clica lá em baixar o aplicativo pelo meu link... Já vai gerar lá o código, você copia o meu código, cola lá e já vai começar a ganhar o seu dinheirinho, tá bom? Então, ainda bem que a Bela me lembrou. Faz isso aí que vai te ajudar bastante, tá? Baixa o Kawaii e a gente se vê nos próximos vlogs. Qual a palavra-chave? Pizza. Palavra-chave vai ser pizza. Se você assistiu até o final, comenta pizza. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau. Cuida. Ah, a cliente gostou bastante da xícara. Acho que eu falei, né?
fui deixar, cheguei. E é isso. Tchau! Tchau!